E aí, rapaziada, tranquilo? Pois é, estamos aqui com o Ford Ka, fazendo uma revisão aqui nele, tirando vazamento de óleo. E eu observei uma coisa aqui, galera, que esse rolamento aqui, ó, tá fazendo um barulho. Tá vendo? Esse rolamento aqui é da correia do alternador. Então, galera, às vezes, quando você tá com o motor do seu carro ligado e você sente algum barulho estranho, às vezes não é nem coisa muito grave, tá vendo? Só esse rolamento aqui da correia do alternador, esse outro aqui também de cima, ó, todos os dois estão fazendo barulho, tá vendo? Aí você pede pro seu mecânico dar uma olhada e trocar, aí resolve o problema do seu carro, acaba aquele barulhão. Então, galera, essa é a dica de hoje. Siga o nosso canal, se inscreva, deixe seu like, tamo junto, valeu e até a próxima.